Síndrome do MV reduzido. Quais condições pulmonares podem dar um MV reduzido no seu paciente? Eu vou te falar aqui 5 e eu vou te explicar uma de maneira aprofundada. A primeira delas é a síndrome da hiperinsuflação. O paciente com DPOC hiperinsuflado, o MV tende a ficar reduzido, até porque você tem uma distância, aumenta a distância antero-posterior da caixa torácica com o seu estetoscópio. A segunda, a síndrome do pneumotórax. Basicamente você tem ar dentro da cavidade torácica e isso distancia, muitas vezes o MV não está nem reduzido, está abolido, distancia o seu estetoscópio do murmúrio vesicular. A terceira, derrame pleural, e é essa que eu vou explicar aqui para você. A quarta, atelectasia, quando o pulmão simplesmente fecha, seja por uma secreção, seja por algum grau de obstrução ou até compressão extrapulmonar. E a quinta, consolidação. Aquele tanto de consolidação faz com que o MV fique reduzido, aquela secreção, ou no final das contas, um pus ou qualquer coisa que possa gerar consolidação no paciente, naquele parênquima. Eu vou explicar para você a síndrome do derrame pleural de uma maneira didática. Então vamos supor que esse nosso paciente está aqui com um derrame pleural, tudo bem? Está com derrame pleural aqui no lobo inferior esquerdo. Como que é a síndrome do derrame pleural? Então você começa primeiro com uma anamnese. Às vezes o paciente pode sentir um pouco de dor torácica, ou não. Às vezes ele nem tem uma dor torácica, mas essa dor vai ser típica de pleurítica, porque no final das contas esse derrame pleural pode gerar algum grau de inflamação da pleura, mas às vezes ele não pode ter simplesmente nada, ele pode ter dispneia, porque você vai reduzir a quantidade de pulmão que você tem para poder fazer troca respiratória. Então ele pode ter dispneia, ele pode ter dor torácica, às vezes ele pode ter tosse, mas entenda que o quadro clínico e a diferenciação no exame físico dos 5 pilares do exame físico, inspeção, palpação, percussão, ausculta e insonação, ou seja, ultrassom, vão definir a síndrome do derrame pleural. O que você observa em relação do tórax esquerdo para o tórax direito? Na inspeção, que a expansibilidade do pulmão esquerdo, do tórax esquerdo, do hemitórax esquerdo, está reduzida em relação ao direito. Isso é na inspeção. Você pode também ver na inspeção frequência respiratória aumentada, certo? Frequência respiratória aumentada desse paciente porque ele está um pouco mais cansado. Na palpação, qual que é a diferença? Você pode sentir que a expansibilidade está reduzida do lado esquerdo, mas você vai ver no frêmito tóraco-vocal, no FTV, aqui embaixo, ele vai estar reduzido ou vai estar aumentado? Ele vai estar reduzido, porque você tem uma coluna de água entre a voz que chega e vibra e a sua mão para sentir essa vibração. Então esse FTV vai estar reduzido, tudo bem? Lembra que essa coluna de água não conduz o som porque ela não está em contato com a vibração que o pulmão gera, o som que a voz do 33 gera, diferentemente da consolidação que está em contato, aquela secreção está em contato com aquele líquido. Então por isso que na consolidação o FTV é aumentado, no derrame pleural o FTV é reduzido. Então partindo agora para a percussão, quando você faz a percussão desse paciente, a gente vai ter o quê? Ou um MACE 6 ou subMACE 6, tudo bem? E na ausculta desse nosso paciente, você vai ter um MV reduzido ou, a depender, até abolido, certo? Nas regiões adjacentes ao derrame pleural, você pode sim ter algumas outras alterações de ausculta, mas sendo bem sincero, se apegue mesmo ao MV reduzido e todo o conjunto dessa síndrome. E agora, na insonação, você está vendo na tela um derrame pleural. Você está vendo que o derrame pleural é essa estrutura anecoica, esse líquido anecoico, e você está vendo agora a bordinha do pulmão balançando. A bordinha do pulmão balançando, hiperecoica comprimida. Por quê? Porque tem um líquido comprimido e aí ficou a barbatana, parecendo uma barbatana balançando. Essa barbatana balançando é o pulmão comprimido. E essa estrutura toda anecoica que você está observando é o derrame pleural. Com isso, a gente fecha a síndrome do derrame pleural para esse nosso paciente, que está dentro de uma síndrome maior, que é a síndrome do MV reduzido. Tudo bem? Se você gosta desses conteúdos aprofundados em semiologia e não simplesmente um videozinho de 15 segundos aí do TikTok, segue esse perfil, dá 2 toques na tela para o seu Instagram ficar um Instagram inteligente, que te recomenda bons conteúdos para que no próximo vídeo você saia mais atualizado, seja você acadêmico, seja você já médico, que pega
esses pacientes na prática e muitas vezes vai precisar fazer, ó, uma toracocentese para poder fazer um diagnóstico desse paciente. Te vejo no próximo vídeo, lembrando que para você que chegou até esse final, provavelmente você quer aprender mais. Se você quiser ter acesso imediato a um treinamento que vai te levar da ausculta pulmonar até a prescrição, digita aqui embaixo, MAPA. Agora, se não, você quer só aprender os ruídos pulmonares de maneira básica, digita estetocurso. Esses 2 treinamentos que eu preparei para vocês é para você poder aprender semiologia pulmonar e prescrição na emergência. Te espero lá.